E aí, meu irmão, tudo na paz? Eu sou o Ladage, tô aqui de volta, galera. Esse é o Rush Angel, joguinho muito bom, tá? Joguinho de aventura bem legal, nesse estilo aqui, ó. Que você anda com um personagem assim, com essa visão mais isométrica, ó. Jogo é bom demais, tá? Eu fiquei quietinho aqui só pra vocês verem essa pequena abertura. Mas tô aqui com vocês e ó, já vou pedir. Não esqueçam de se inscrever no canal, cara, porque tem muita novidade. 2023 começou a mil. Vem mais vídeos legais aí essa semana, então fiquem ligados. Tem muito vídeo bom, muito jogo novo e virão muitos melhores ainda ao longo do ano. Então, se você não quer perder, se inscreve, cara. Ativa o sininho também para você ser notificado sempre que eu postar um vídeo, óbvio, né? E eu faço lives também, então se você quiser colar nas lives e a gente joga junto. Vamos lá, começando aqui. E tem uns bichinhos aqui. É bem estilo desses action RPG, né? Ao estilo Diablo Immortal, Torchlight. Pô, perdi vida pra caramba aqui com esses bichinhos, né? A historinha, né? Vamos passar a historinha? Ok. Vamos avançar que eu quero jogar. Tem um shopping aqui até. Ah, tem um bagulhinho aqui. Que é isso? Tá. Gente, o bagulho é sensível? O que que dá pra eu comprar? Uma skill 300? Pô, mas eu vou gastar o dinheirinho que eu tenho? Vamos ver aqui as configurações. Os gráficos. Eu quero épico. 60 FPS. Beleza. Deixa bem bonito o jogo para vocês. Dagger. Ah, melhorou minha adaga. Isso aqui é o quê? Dá para fazer umas tasquezinhas. Aceito, beleza. Peguei. Tem coisa na mochila. Já vou fazer tudo. Beleza. Então vambora. Então eu ganhei uma skill ali. Eu quero história, eu quero a história. História que é legal. A primeira é essa aqui, né? Que a outra tá bloqueada. Boloquelada. O que que faz a skill? Ah, bota eles pra dormir. Por isso que é um ZZZ. Meio que dá um stun em área, né? Caraca, o comando aqui é sensível. Opa, aí eu posso evoluir alguma coisa. E tem um AdSense lá que provavelmente faz alguma coisa e me dá uma quarta opção, né? Eu vou pegar mais HP, mais crítico, chance de dar duas vezes de dano, ou eletrochoque. Eu quero eletrochoque. Agora eu sou eletrochocado. Toma eletrochoque aí, ó. Toma, seu Zé Batatinha. Vem pra cima de mim, não, esses minions aqui que a Milady joga. Você não pensa que eu te conheço do outro jogo, não? Vocês estão só disfarçados. Opa! Sala completa, ganhei uma recompensa. Então você vai limpando as áreas, né? Bem. O estilinho do jogo é legal. Ele mistura alguns clássicos aí do. Ó, mais uma sala limpa. Isso aqui dá pra matar também, que ganha bônus. Aqui, ó. Tem um monte de coisa aqui, ó, pra ganhar dinheiro. Ó, não sou batata assim, não. Isso aqui não quebra. Vambora. Ah! Selecionar uma passiva. Aumentar minha range em 30%. Mais eletrochoque. Ou splash. Quando um inimigo recebe dano do seu herói, inimigos próximos também recebem 10%. É isso que eu quero. É isso que eu quero. Vambora, vambora. Caraca, tem duas paradas. E tem dois caminhos, galera. Agora eu se perdi, como diz o outro.
Se perdi, hein? Ih, tá vindo um tiro laser aí. Sai daqui, Zé Batata. Toma, vai dar tiro laser em outro. Já viu que os bichos estão ficando mais difíceis, né, galera? Toma, todo mundo stunado, todo mundo stunado. Ih, o maluco tá me batendo. Toma, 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 toma. Caraca, chegou mais bicho. Stuna. Toma. Ah, moleque, sem jogar. Prendi, prendi, galera. Peguei o macete. Tem que pegar esses bagulhinhos, galera, que fica no chão. Ó, tem que pegar tudo. Tô pegando um monte de coisa ali, galera. Não sei o que que serve, não, mas eu tô pegando. Vambora, acesso garantido. Acesso DNED, agora é negado. Não dá pra voltar mais, não. Entrou, entrou. Um vida. Vida! Eu tô precisando de muita vida. Ih, caraca, os bichos estão saindo aqui do bagulho. Sai daí, doidão! Stuna! Caraca, eu tomei muito dano. Jesus Cristo, meu Senhor. Caraca, minha vida! Ai, dai. Tu hub. Não, não quero AdSense. Voltou! Vambora, rapidinho a gente consegue. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Só que eu já matei tudo. Gente, é difícil? Ou eu sou ruim? Qual das opções vocês acham que é mais plausível? Então vamos pegar, galera. Vamos pegar mais vida. Matar um inimigo restaura a minha vida. Isso é bom. Viu? Matei um inimigo, ganho uma vidinha. Sai daqui, Zé Batata. Vai bater em outro. Pronto, eu ganho sangue. Pô, aí fica melhor pra mim, né? Vamos ver aqui que tem umas paradinhas aqui, não tem? Não, isso aqui não. Isso aqui, ó. Sempre tem uns bagulhinhos pra vocês quebrar, galera. Aí você ganha dinheiro, ó lá. Um monte de chips. É uma chips. Ah, é uma chips. Cadê o Zé Uma Chips pra eu pegar? Vem, Zé Batatinha. Você acha que eu tenho medo de você, Zé Batata? Stuna! Ai, moleque! Eu morri aquela hora, galera, mas não vai acontecer de novo, não. Não vai acontecer nunca mais. O pai vai ficar vivo. Vamos pegar mais um bônus. Isso aqui é o quê? Aumentar a vida em 100? Ah, isso aqui é legal, ó. O herói pode restaurar 50% da sua vida perdida nos últimos 2 segundos antes de levar dano. Aí isso aqui restaura 3%, 3 de vida a cada 3 segundos. Ou esse aqui. Melhor esse, né? Aumenta 100% da vida, né? Pô, minha vida foi pra 180, galera. Ah, foi pelo esse caminho aqui que tem que ir. Vambora, galera. Não vou morrer, não. Fica tranquilo. Confia na Cal. Esses bichinhos aqui são chatos, tá? Eles causam bastante dano, que junta um montão por cima de você. Quê? Tá louco. Ganhei mais Elma Chips. Vamos ver se tem Elma Chips aqui embaixo. Aqui, é um montão. Agora é o maluco do laser, né? Começou a palhaçada, né? Porra, bichinho, bate doído, cara. Você tem que matar esse maluco ali, ó. Isso, Ladage! Mostra o teu potencial, garoto. Ah, moleque, o pai sabe jogar. Poxa, falei que eu não ia morrer mais. O que que é isso aqui? Um baú? Opa, ganhei um bagulho ali.
Tem mais coisa aqui pra quebrar? Tem. Gosto de quebrar as coisas. Quebrei. Bora, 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 bora avançar, galera. Concluir aqui essa fase, porque senão... Sai daí, Zé Batata. Você acha que você me pega de novo? Tem que dar um dashzinho pra fugir desse maluco, cara. O maluco ali é muito chato. Ele morre rápido, mas ele é chato, hein? Vou te falar. Deixa eu pegar esses bagulhos aqui no chão. Pegar aqui os Elma Chips. Aqui, ó, tem mais coisas aqui. Tem mais coisinha aqui, ó, aqui pra quebrar. Pegar tudo, galera, porque eu não sei a importância disso. Eu sou noob ainda. Por onde que eu vou? Por aqui? Ih, o bagulho fechou ali. Tem bichinho aqui, ó. Caraca, tem muita gente. Meu Deus. Me ajuda. Meu Deus. Caraca, matei geral, não. Ih, tem um batata aqui. Cadê ele? Pronto, foi embora. Beleza. Completei essa sala. É muito sensível, galera, o negócio aqui. Depois eu vou ter que mexer aqui na sensibilidade. Porque esse comando aqui, o analógico aqui, é muito sensível. Tem nada pra cá. E vamos... Opa! E o bicho dá um stun brabo, já viu, né? É, não vou ficar mesmo. Não vou ficar mesmo pra contar a história, filho. Eita! Dano! Ai, meu Deus! É dano que se recebe. Caraca, o maluco dá dor bagulheto. Matei. Ah, garoto, respeito o Ladage. Pega aqui o Gzinho aqui. O que tem aqui pra quebrar? É um boss. Até que o boss foi mais tranquilo do que os bichos. O boss era tranquilo, né? O que vocês acharam do boss? Fraco, né? Pro primeiro level tá bom, né? Eu é que sou uma batata e morri pros bichos mais batata do jogo, né? Aqui a gente pega um bônus. Vamos lá. Outra passiva. Isso aqui é escudo. A cada 5 segundos, um escudo de 1 segundo aparece. Que pode ser morto com um ataque. Popcorn. Tem 30% de chance de matar um inimigo, explodir ele, causando 10% da dano da vida dele de dano no raio de 200. Ou seja, a cada 3 inimigos, um explode, né? E velocidade de ataque. Ah, mano, acho que eu vou pegar esse popcorn aqui. Que os malucos que morrerem vão explodir. Tá ligado? Ou não tá ligado? Tá desligado aí. Tem coisa aqui pra cá? Uma passagem pra lá e outra pro cá. Eu vim pro cá. Ih, caraca! Ah, o maluco vai tacar uma bombinha em mim. Sai daí, Zé Batata. Ah, mas tem que matar esse maluco aqui antes, cara. Esse maluco aqui é muito chato. Não vi ninguém explodir até agora que eu matei. Vocês viram alguém explodir aí? Negócio de 30% de chance. Pô, esses bichinhos aqui são chatos, hein, da Milady. Esses minions aqui são chatos. Olha isso, a minha vida. Eles batem doído, cara. Ganhei. Vamos pegar os bagulho todo, galera. Se tem um bagulho aqui, a gente pega, né? Aqui, ó, mais aqui, ó. Ah, não vou deixar pra trás, né? O problema é que eu tô com pouca vida, cara. E a vida não enche. Bem, enche, né? Mas pra matar o bicho eu perco tanto... Muito mais vida do que eu ganho. Olha que bicho forte. Pronto. Vou subir aqui. Matar logo esse bicho aqui. Ah, mano. O maluco me acertou. Meu Deus! Meu Deus! Os bichos estão atirando igual um demônio! Vamos lá, volta aí, galera! Matei esse bicho aqui logo. Esse bicho aqui, ele causa muito dano. Tá amarrado.
Vambora. Matar logo ele, cara. Que ele é o meu pior pesadelo. Esses pequenininhos aqui são chatos? São. Mas a gente mata eles, a gente congela eles, a gente mata eles. Então é muito fraco. Precisando de dano, de ataque. Vou matar esse maluco aqui logo, cara. O problema é que o outro maluco tá atacando bomba. Cadê esse maluco que tá atacando bomba? Esse batatão aqui, ó. Olha a minha vida, cara. Vocês parecem que eu tô de brincadeira, não parece? Caraca, 10 de vida. Recuperei um pouquinho de vida. Mano, não para de nascer bicho. Jesus, Maria José, onde eu arrumo vida? Vida, eu tô precisa. Mano, o bichinho monta em cima de você. Wasted. Fui morrido. Galera, por isso é por hoje é só. Esse é o vídeo, tá? Tio Hub. Eu vou ter que jogar tudo de novo. Vocês estão vendo, vai iniciar tudo de novo. Essa é a gameplay. Você vai ter que ficar fazendo, fazendo e refazendo até você passar. Então esse é o Rush Angel. Para quem gosta do estilo, é ótimo. É um joguinho assim para você se distrair, para passar tempo, ficar estressado, é maravilhoso. Muito obrigado pela companhia de vocês, tá? Ó, não esqueçam de se inscrever e deixar um likezão. Fiquem com Deus, fiquem na paz. Valeu, galera. Eu fui!